E o computador parou? Nexus TI é a solução. Profissionais qualificados e agilidade no atendimento também em Tapes. 982024666. Atendimento também pelo WhatsApp. Precisou de assistência técnica com o seu computador? Nexus TI resolve. Como é que foi essa campanha, né? Como é que foi um sorteio, essa bicicleta? Como é que o pessoal fez para adquirir essa bicicleta? Foi uma campanha que ocorreu agora no verão, onde houve o patrocínio e a parceria da Moura junto a Conter e Nunes, onde o cliente comprando uma bateria, ele automaticamente estaria concorrendo a uma bicicleta, né? É. Essa promoção a Nunes e Conter tem feito, né, durante várias promoções durante o ano, né? Tem mais alguma promoção aí para vir aí nesses próximos dias? Fazendo o sorteio dessa bicicleta, a gente já vai fazer uma nova campanha, tá? Com um novo parceiro, dessa vez será a Móbil, né? Tem ideia de quantos participantes que teve na concorrência ou não? Bah, é difícil de dizer porque houve uma boa aceitação. Então vamos ver a caixinha essa e vamos abrir e mostrar pro pessoal aí como é que tá o movimento aí. Vamos ver agora então um sorteio com o Emerson. João Viegas, Rua Madrid, 1805. Vindo então na Nunes Conter, sempre tem uma promoção, pessoal qualificado, pode vir a procurar a Nunes Conter que haverá um bom atendimento e sempre uma promoção. A gente busca sempre melhor atender o cliente. O objetivo é atender da melhor maneira possível. Desde, às vezes, as pessoas buscam um preço, tá? Mas preço com qualidade.